fate. Iron sharks stuck in my head. The thunder of the drums dictates the rhythm of falling again. From home, I'm walking away. I can't remind your eyes, your face. Olá, amigos do blog Console em geral, vou fazer um vídeo hoje aqui da mais uma demonstração de mais um jogo meu que eu adquiri recentemente e da case também para o PlayStation Vita. Então, curte o vídeo aí. Bem, galera, voltando aqui. Aqui é a case que eu adquiri recentemente para o PlayStation Vita. Se você não sabe onde adquirir, vou deixar no site aqui embaixo, que é e-virtual.com.br. Se você acessar lá, que tem case, tem headset. Apesar que headset, se você já tem aquele do seu PlayStation 3 via Bluetooth, não tem motivo algum para você comprar um outro, tá? Só dando essa dica para você. Comprei essa case. No vídeo parece que é grande a case, mas não é muito grande, não. Ela é um tamanho razoável, assim. Aqui dentro nós temos espaço para 4 jogos. Tem espaços aqui para 4 joguinhos. E tem mais aqui para colocar fonte, carregador. Dá para colocar muito jogo aqui dentro. Dá para lotar. E aqui é o espaço onde fica o PlayStation Vita, que eu vou ligar ele aqui para vocês verem. Eu tô dando para me ver aí pela câmera, né? Ligando aqui o PlayStation Vita. Eu vou desligar a luz aqui para não dar muito reflexo. Espera um pouquinho. Voltando aqui, dá um zoom aqui, dá uma ajeitada, opa! Já zerei esse Uncharted aqui pro PlayStation Vita. Muito bom que é o jogo, recomendo. Bem, aqui eu tenho alguns aplicativos aqui, né? Aqui são todos padrões. Tenho aqui embaixo outros jogos como Uncharted. Esse aqui que é um joguinho de fogos de realidade aumentada. Tem aplicativo como Facebook. Tem aqui Table Soccer, que é futebol de mesa, né? Óbvio. Tem o Rayman Origins, que eu vou estar comprando esse jogo em breve. Vou estar fazendo um unboxing também do meu jogo que eu já comprei, tá? Estou esperando chegar. Vamos fazer desse sei lá qual é o nome desse jogo. 2048. Esse jogo eu comprei pela PSN porque estava muito mais barato. E eu já tinha zerado o Uncharted, estava sem usar meu PlayStation Vita. Falei, então eu vou comprar um jogo aqui rapidez só pra não ficar sem jogar, né? Eu apaguei a luz aqui, então fica melhor pra vocês verem, que fica sem reflexo da câmera e não sei o que. Não esperem que eu jogue muito, não, que eu tô jogando aqui vendo pela tela da filmadora, então. Então não vai ficar uma coisa muito boa, né? Então não vou estar jogando muito bom, mas eu sou razoável até no jogo, não sou ruim não. Depois eu atualizo, tenho que atualizar meu PlayStation Vita. Faz uns 2 dias mais ou menos que eu uso meu PlayStation Vita. Porque eu tô esperando chegar meu jogo. Não vou falar pra vocês que jogo que é, porque é surprise pra vocês, é surpresa. Ih, cachorro começou a latir bem na hora, tá? Vamos colocar aqui modo. Tem aqui modo single player, campanha, online. Esse aqui foi a sessão de compartilhamento e crossplay, né? Que seria do PlayStation Vita versus o PlayStation 3, né? Pra você jogar. New Rank, né? Tô no Rank 6 agora, ó, que legal. Parece que é minha nave. Eu controlo ela aqui pelo D-pad de trás. D-pad, ó. Pelo touch aqui de trás eu viro a câmera. Deixa eu tirar um pouquinho do zoom pra vocês verem a tela inteira. Vamos colocar uma corrida aqui. Lembrando que eu não joguei essa corrida, tá? Vamos ver se eu consigo fazer bonito. Peço desculpa pela qualidade de imagem, mas PlayStation Vita, pelo menos por enquanto, não tem um cabo pra você passar pra televisão. E se tiver, por favor, deixem um comentário aqui embaixo da onde eu posso conseguir esse cabo.
Por enquanto tem que ser assim mesmo, já que não tem cabo pra passar pra TV. Então, infelizmente, a imagem é essa. Vamos aqui. Acho que eu posso ir vendo, né? Ranks, eu posso ver outras coisas. Eu posso colocar uma música também enquanto eu jogo e tal, como se fosse no, como é no Xbox 360. Então isso é legal do jogo, porque eu posso... Legal do jogo não, legal do videogame, né? Que ele... Tem isso, né? Infelizmente a minha filmadora não reproduz a mesma imagem que eu vejo na tela. Porque a imagem da tela... Eita, pô, tô batendo aqui. A imagem do PlayStation Vita é praticamente um PlayStation 3. Dependendo do jogo, assim, você fala, ah, aqui não tem nada a ver com o PlayStation 3, tipo... Ainda falta um pouquinho pra chegar, mas dependendo do jogo, como esse aqui, ó, por exemplo. Esse aqui mesmo, assim, tipo, é praticamente a mesma coisa que o PlayStation 3. É fantástico o gráfico desse videogame. Você deve estar se perguntando qual é melhor, Vita ou 3DS, né? Que vocês sabem que eu tenho os dois. Bem, é o seguinte, galera, isso daí já vai depender do seu ponto de vista, como eu disse no último vídeo, né? Vai depender do que você quer no videogame. Você quer gráfico ou você quer diversão? Você quer gráfico, você quer diversão, o que você quer? Isso vai depender. Tá, eu vou colocar aqui na corrida aqui, só pra eu poder jogar pra vocês, colocar na primeira. Arrumar aqui pra ficar uma imagem um pouco melhor pra vocês. Vou colocar aqui pra baixo e... Acho que agora vai ficar legal. É, esse que é o ruim de fazer vídeo pra vocês do... Por isso eu não trouxe muito vídeo pra vocês do PlayStation Vita. Mas por causa da qualidade de imagem. Então, tipo, não fica uma imagem legal. Eu não gosto, pelo menos, da imagem. Eu tento fazer, assim, uma imagem o máximo possível. Em breve vou estar comprando uma placa de captura aí, ou a Halpage ou a Vermedia. Não é confirmado ainda, tá, galera? Eu tenho só planos pro futuro. Talvez eu comece a ter bastante acesso aí, bastante gostei, favoritos aí, eu compro, mas... Se não passar a ter muito, não. Aí eu acho que... Vou deixar com a minha filmadora mesmo. Quem sabe mais pra frente um pouco, né? Epa! Essa nave aqui é a nave mais moderna que tem. Só que ela é uma nave, é o seguinte, ela é boa pra curva, só que ela não tem muita velocidade, essa nave. Então, vou ser sincero com vocês, não gosto dessa. Agora é a primeira nave que abre, aquela que tem na demo. Se você tem PlayStation Vita aí, com certeza já deve ter baixado a demo desse jogo. Tem como mudar as configurações, modo de controle, pra colocar pelo movimento, né, pelo giroscópio dele. Só que, pô, como a imagem já tá ruimzinha, vou colocar no giroscópio pra vocês, então... Imagina, né? Tô jogando pela imagem aqui da filmadora. Epa! Aquela imagem da filmadora, então... Eu tô batendo bastante. Estou no último lugar aqui, infelizmente. Raramente eu fico em último, geralmente eu fico de quarto pra cima, de terceiro pra cima. O jogo não apresenta uma dificuldade muito grande, não. No começo pode estranhar um pouco, mas um pouquinho que você joga aí, uma meia hora que você joga, uns 20 minutos que você joga o jogo aí, você já acostuma com os controles. É uma compra obrigatória aí pro PlayStation Vita.
tem uma qualidade de imagem, nossa, é perfeito. O quadro por segundo também, muito bom, muito bom. O outro jogo também que é muito bom assim, não sei, eu posso dizer que eu zerei o jogo, é o Uncharted Gold Abyss. Uma qualidade de gráfico assim muito boa, para um portátil, né? Então, acho que na minha opinião, assim, não sei se ainda compensa você comprar o PlayStation Vita por causa do preço, né? Eu sei que no Brasil o preço aí é bem alto, mas se você tiver condições aí, ou tiver disposto aí pra pagar caro, eu acho que você não vai se arrepender, não. Você é um cara que gosta de portátil, ou você é um cara que viaja bastante, assim, você curte bastante portátil, viaja bastante, assim, tal, você tem condições para comprar, é uma ótima pedida. Agora, se é um cara assim que joga portátil assim meio que de vez em quando, mas quando viaja, assim, não viaja muito, não, assim, viaja de vez em quando, assim, dá uma viajada e tal, ou não tem muitas condições de comprar um portátil, assim, muito caro, como é o caso do Vita, né, que o Vita custa mais caro do que um Xbox. O preço oficial no Brasil ele é mais caro do que o PlayStation 3 até. Então eu acho que não compensa por comprar o preço oficial do Brasil. Você devia comprar em sites aí que não tem o preço do Brasil. Agora, voltando ao assunto, se você não tem condições, eu acho que você já deveria comprar o 3DS. Comprei o Mario Kart 7, Mario Kart 7 e o New Super Mario Bros. New Super Mario Bros, ó, falando merda já. É, qual que é o nome? É Mario 3D Land. Então eu acho que comprando esses dois jogos aí já, seu 3DS já vale a pena. O videogame, lembrando, não tô criticando ele, tô falando que ele é muito bom, tá? Os dois são muito bons. Só que eu sou um cara assim que gosta de inovação, um cara assim que gosta de gráfico bom, né? O 3DS ele tem um gráfico muito bom, ele só não tem um gráfico melhor por causa do 3D dele. Mas é muito legal você poder jogar um videogame assim, sem óculos, sem nada, assim, pra jogar em 3D. Pô, é uma qualidade. O 3DS não é. Cara, tem um gráfico muito bom. Tem um gráfico do Wii. Pro portátil, tem um gráfico tipo assim, do Wii, do PlayStation 2, assim, um negócio, cara. Pô, já é uma evolução, cara. E ele é um. Ele não é um muito caro, né? Isso ficou bom, que o 3DS ele não tá caro. Comparando com o Vita, tá praticamente de graça, né? Se for comparar entre o Vita e o 3DS, compensa comprar o 3DS, assim, por causa do preço. Porque o Vita é realmente muito caro. Em último, toda vez que eu faço um vídeo é só vídeo de coisa ruim, nunca faço um vídeo eu jogando bem. Pô, é foda, hein? Então, pessoal, se vocês querem que o próximo vídeo seja aí do 3DS, do Mario Kart 7, que eu só fiz um unboxing do Mario Kart 7, nunca fiz um vídeo, é só você deixar seu comentário aí embaixo aí que eu faço um vídeo. Mas se você não quer saber do 3DS nem nada aí, é só você colocar aí, faz um vídeo de tal jogo. Então, deixe seu comentário aí embaixo de que jogo vocês querem que eu faça aí pro próximo. Se é algum jogo do 3DS ou se é de mais um vídeo do PlayStation Vita. Até o próximo vídeo, com certeza já vai ter chego já o meu jogo. Provavelmente o próximo vídeo, para não ficar muito enjoativo, para quem não gosta muito de portátil, não gosta muito do Vita, eu vou estar fazendo sempre um vídeo assim, no, como vai ter chego, vou fazer um unboxing do meu jogo do Vita. Aí vou fazer um outro jogo aqui do PlayStation 3.
Aí no próximo eu faço um vídeo do Vita, tá? Porque senão vai ficar Vita e depois Vita e... Vai ficar o jogo, vai ficar a demonstração desse jogo do Vita. Aí vai ficar um boxing, aí vai ficar outro jogo do Vita. Aí fala, pô... Aí fica enjoativo também, porque a imagem também já não é legal. Então vai ficar uma imagem ruim mesmo. Então, pessoal, o próximo vídeo vai estar sendo um concerto, provavelmente, assim, eu acredito eu que seja do unboxing do jogo. Vou até falar pra vocês qual é o jogo, chega de surpresa, né? Vocês vão descobrir mais cedo ou mais tarde, comprei Ultimate Marvel vs. Capcom 3, né, lógico, Ultimate Marvel vs. Capcom, vou botar pro Vita, então tô esperando chegar ele. Eu tenho várias coisas que eu comprei aí, gente. Tenho muita coisa. Eu comprei... Deixa eu ver... eu vou falar só pra vocês do Vita mesmo, que é Ultimate Marvel vs. Capcom 3. Não vou estar falando o resto, porque tem que ser surpresa alguma coisa. Mas eu comprei várias novidades aí, bem legais. Pelo menos assim, que eu acredito ser legais. Comprei alguns jogos aí que não lançaram ainda. Jogos bem aguardados. Comprei alguns acessórios pra Apple. Então, tem bastante jogo aí por vir. Então, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um abraço e até o nosso próximo vídeo comentado aqui no blog consolesemgeral.blogspot.com. Não se esqueça de me seguir no Twitter, @consolesemgeral. E se você gostou do vídeo, não esqueça de clicar em gostei e adicionar os favoritos. É isso aí e até o próximo. Fui!